Bom dia. Para mim é um honor ser convidado a esta conferência, porque fui convidado pela primeira vez em 2010, mas infelizmente, por problema de saúde, não pude participar e vir. E agora esta é a primeira vez real. Sempre, infelizmente, falo somente um pouco de Falo português. somente um pouco de português, mas não o suficiente para fazer a minha apresentação. Então, vou falar em italiano, temos a tradução simultânea. E o tema desta conferência é sobre o conceito de capitalismo biocognitivo. Agora vai falar, então, vou falar em italiano. É mais fácil para mim. O tema, eu dizia, desta intervenção está ligado ao conceito de capitalismo biocognitivo. Gostaria de enfatizar o prefixo bio no tema do capitalismo cognitivo. Existe já uma dezena de anos, uma vasta literatura, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos e também na América do Sul. Lembro que temos um livro escrito por Carlo Vercelloni, da Universidade Sorbonne de Paris, que se intitula Capitalismo Cognitivo, que foi traduzido há 4 anos atrás para o espanhol. Não sei se temos uma versão em português. Eu falo, porém, de capitalismo biocognitivo, e a primeira parte da minha apresentação tem a ver com procurar explicar de forma muito rápida, porque não temos um tempo suficiente, como se chegou a falar de capitalismo biocognitivo partindo da crise do paradigma fordista e taylorista dos anos 70. Este é o primeiro ponto que eu quero tratar. O segundo ponto que quero tratar está relacionado aos aspectos de algumas características do capitalismo biocognitivo. Vocês podem ler neste slide em inglês o papel da financiarização, as novas formas de propriedade que vão além do conceito de propriedade privada e de propriedade estatal. E coloca toda a questão do conceito de common, comum, declinado ao singular, não commons ou bens comuns, declinado ao plural, que é uma coisa completamente diferente. Este é um aspecto que teria que ser aprofundado, mas não poderei fazer hoje, mas sobre a confusão entre comum e common, e bens comuns, commons, mud. Em inglês, existe um equívoco muito grande, muitas vezes também na literatura política e econômica. Mas, infelizmente, não tenho tempo de desenvolver este ponto. Posso dizer que este será um objeto de um próximo livro que estou escrevendo. Um outro aspecto que tem a ver com o capitalismo biocognitivo, que vou falar nesta apresentação, é o conceito de trabalho cognitivo relacional. Aquilo que tem a ver com um tipo bios de Foucault. E isto tem, vamos fazer na segunda parte da minha intervenção. E depois, a última parte, vou me concentrar sobre as formas de governance ou governantabilidade do trabalho no contexto biocognitivo, estudando quais são os instrumentos e as formas de governança, governamentabilidade de trabalho no capitalismo contemporâneo. Então, como se chega, primeiro ponto, como se chega ao capitalismo biocognitivo? Nós sabemos que nos anos 70, na metade dos anos 70, entrou em crise na Europa
E no início dos anos 70 também nos Estados Unidos. Aquilo que é chamado do paradigma fordista-taylorista keynesiano. A crise, digamos, que marcou a virada foi em 1975, onde, na primeira vez, nós tivemos uma queda do produto interno bruto, dos consumos, dos investimentos, das principais variáveis macroeconômicas. Depois de 30 anos, aquilo que os franceses chamaram Le Traitant Glorieux, os 30 anos gloriosos, que caracterizou o desenvolvimento da economia capitalismo ocidental de 45 até 75. Entramos em uma fase de forte turbulência, de mudanças estrutural, não conjuntural, que modificou as modalidades de produção, as modalidades tecnológicas, isto é, modificou o que se produz, como se produz, quais são as novas tecnologias utilizadas, e se modifica também a condição de trabalho e de distribuição de renda. Iniciou, então, uma fase que vai em direção ao processo de financiarização, uma fase que também tem a ver com a internacionalização ou globalização. O paradigma fordista era caracterizado por uma extrema rigidez, que depois vou voltar a falar. E esta rigidez, o principal fator de crise daquele paradigma, é que, consequentemente, a superação desta crise fordista se move em direção a um aumento dos processos de flexibilização, de flexibility. Aqui inicia a fase que vai de 75 a 1990, que é chamada normalmente pós-fordismo, que é um termo que não tem um grande significado, porque, como todos os termos que iniciam com pós, pós-industrialismo, pós-modernidade, pós aquilo que se quiser falar, dizem aquilo que não existe mais, aquilo que foi superado, mas não fala nada sobre o que está acontecendo. É um termo, uma definição negativa, digamos, e não uma definição propositiva. Mas é também uma definição correta no período de 75 e 90, porque ainda não estava claro qual direção seria tomada os novos processos de acumulação de valorização capitalista. Existem vários modelos de organização produtiva. Neste período que vai de 75 a 90, tem a questão japonesa, just in time, tem o modelo de distritos industriais, particularmente forte na Itália, onde a palavra de ordem era pequeno e bonito. Existe o desenvolvimento das primeiras fileiras de produção gerenciadas pelas grandes corporações americanas ou japonesas, a produção por subcontractors. Temos vários temas, mas não um modelo que se tornou, que pode ser definido hegemônico e que dita o caminho em direção aos novos modelos de acumulação. Isto inicia a ser visto após a crise de 1990-91, depois da Primeira Guerra do Golfo, quando nos Estados Unidos começou a se desenvolver aquilo que hoje chamamos de capitalismo cognitivo, ou o pensamento mainstream, que chama de economia do conhecimento, onde novos fatores produtivos iniciam a se tornar relevantes, começam a se tornar relevantes pela organização da produção para a criação de valor. São dois os fatores produtivos que se tornam determinantes na competição global. Além do discurso da financiarização, sobre o qual não vou falar. Esses dois fatores produtivos são o conhecimento e o espaço. O conhecimento, ela é declinada em várias modalidades. Existem taxonomias, classificações do conhecimento.
Temos o conhecimento como formação básica, tem o conhecimento como saber especializado, como know-how, em inglês, e temos o conhecimento como conhecimento sistêmico, que vai além da simples especialização, que chamamos em inglês KNOWVEC, que nós chamamos cultura nas línguas neolatinas, que permite compreender e situar as várias problemáticas, que depois vão pedir uma solução técnica e especializada, um know-how específico. Estas três divisões muito rústicas, digamos, que teríamos muito a falar, leva a novas formas de divisão de trabalho, que são as divisões cognitivas do trabalho, que se acrescentam, se somam à divisão de Smith, aquela por tarefas da parcialização da atividade de trabalho, ditada pela máquina e pelo maquinismo taylorista. Aqui nós começamos a desenvolver dois modelos de economia. Desculpem, por isso eu sou um economista, é uma ciência triste, como dizia Colbert. E os economistas são muito tristes, isso eu posso dizer, sem ofender ninguém. Eu também sou economista, me conheço. Existem duas economias de escala para fazer com que a produtividade aumente, que é o coração da acumulação capitalista. Produtividade, muitas vezes, é entendida como sinônimo de uso. Quanto mais o uso, maior a produção do que obteremos. Na economia mainstream, na produtividade é um valor positivo, eficiência, competição, capacidade de vencer a concorrência. Na base das novas produtividades, nós temos dois tipos de economia de escala, que economia de aprendizado, learning economies, que tem a ver com a geração e o desenvolvimento de novas formas de conhecimento. É a inovação tecnológica, baseada no investimento, pesquisa e desenvolvimento e assim por diante. E o segundo fator, a economia de escala, que é a base do crescimento, é a economia de rede, network economies, ou economia relacional. São aquelas que permitem desenvolver uma rede de relações sociais, uma rede de cooperação social, em condições de difundir as trajetórias do crescimento, da geração, do conhecimento através do aprendizado. Economia de aprendizado, de rede, são as novas modalidades de organização do trabalho e da produção, que vão substituir, não completamente, mas que vão acrescentar, digamos, aquelas economias de escala estática que estavam ligadas à automação da fábrica, à tecnologia taylorista. Esta primeira fase do capitalismo cognitivo teve a primeira crise em março de 2000, bem antes do ataque ao território das Torres de Nova York em 2011, como sabemos. A crise da Internet Economy, ou da Net Economy, como era chamada na época. E foi uma crise, não vou entrar na questão específica da crise, mas era uma crise que faz com que o uso do conhecimento e o uso de outra variável, de outro fator produtivo, que é o espaço, que não é o espaço ou território puramente geográfico, material, mas simplesmente o espaço da internet imaterial, que é diferente daquele geográfico, não tem fronteiras. Vejam bem, este é um aspecto que poderíamos até refletir bastante, que o conhecimento e o espaço da internet são mercadorias, no senso marxista da palavra, mercadorias não sujeitas à escassez, são mercadorias abundantes. O conhecimento, quanto mais for trocado,
quanto mais se difunde. E não é submetida ao vínculo da escassez enquanto não é um bem rival, como dizemos na economia política, não é exclusivo. E, de fato, e abro parênteses, para torná-la tornar escasso, exclusivo o conhecimento, deve ser introduzidos dispositivos jurídicos dos direitos de propriedade intelectual. E aqui temos um elemento de contradição que vocês podem entender entre o conflito e a dialética entre a luta pelos movimentos open source contra os direitos de propriedade intelectual, de um lado, e o pedido das grandes corporações que gerenciam a geração e as trajetórias do conhecimento para manter fechado o conhecimento, porque a área de criar recintos, enclosure, que são formais, não reais, como podem ser os recintos, por exemplo, em terrenos agrícolas, esses são imateriais, ele escapa de uma medida em termos de metros, quilômetros, quadrados, etc. É o espaço da internet. Esta passagem entra em crise em 2000. As potencialidades do desenvolvimento cognitivo, do conhecimento, internet, o encontro dos limites, do lado de processos de financiamento, de um lado, e do outro lado, distribuição da renda. Então, é necessário repensar e aumentar o papel da economia do aprendizado e de rede, conhecimento, espaço. E o conhecimento deve ser aumentado também com formas de conhecimento indireto, com a experiência da vida humana. E o espaço não está mais ligado ao território virtual da internet, mas deve ocupar também espaços de vida, não espaços somente virtuais ou geográficos. É necessário, então, que as atividades que fazem parte da vida normal dos indivíduos, falo, por exemplo, das atividades de consumo, atividades de tempo livre, atividades de reprodução social, de diversão, culturais, artísticas, todas essas atividades que até o ano 2000, em um certo sentido, elas existiam dentro da organização econômica, mas não era uma fonte direta de valorização, porque o conhecimento, a produção do conhecimento, laboratórios de universidade, Spillover, Silicon Valley, por exemplo, pensem, etc. Ou a colonização da internet. Estes eram os fatores de valorização. Mas Microsoft, Intel, todas as grandes net corporations dos anos 90 não tinham... tinham a ver com o mecanismo de produção de gestão do conhecimento, não tinham a ver com a gestão das vidas humanas. Isso aconteceu no ano 2000, quando temos Google, Facebook, Twitter, todo o desenvolvimento das mídias sociais, das formas de comunicação, que tem a ver com as faculdades do bios, do vivente, o consumo, o lazer, a reprodução social, a superação da divisão de gêneros, a especificidade cultural artística, a capacidade inovadora na comunicação, se tornarão parte integrante e direta do mecanismo de valorização. E aqui o capitalismo cognitivo se torna biocognitivo. Aqui temos a passagem que eu quero falar. Esta é a primeira parte para entender por que entender o que eu estou falando, uma coisa de um pouco nova, porque é um pensamento que, junto com outros colegas do pensamento que nós chamamos neo-operalista, que faz referência à escola de sociologia dos anos 60, que vai indagar o sujeito. Depois dessa escola, sobretudo graças aos trabalhos de Maurício Lazzarato,
Toni Negri, etc., encontrou Deleuze e Foucault nos processos de análise do sujeito que, nos anos do operalismo econômico italiano, essencialmente ligado ao papel econômico, a figura do operário de massa que se definia na relação com a máquina, com a organização do trabalho taylorista. Hoje, a análise do sujeito, recebendo a lição de Foucault, o professor Quinhola falou muito bem sobre quando Foucault não analisa o poder, mas o sujeito, e, consequentemente, examinando o sujeito, também a hierarquia e a forma de poder que são geradas pelo sujeito. Analisando o sujeito, então, nós temos que analisá-lo em um contexto econômico de valorização, onde assistimos a uma mudança radical da modalidade de produção, onde os sujeitos hoje que expressam capacidade e potência de vida não se relacionam mais com um externo, chamamos assim, que é a organização não da máquina, utilizando um termo de Franco Berardi, detto bifo, é o maquínico, aquilo que vai além da máquina. É a relação com esta maquínica que, no capitalismo contemporâneo, não é mais do operário de massa com a cadeia de montagem. A cadeia de montagem era totalmente externa ao operário. E o operário tinha que se ajoelhar e obedecer os ritmos, a modalidade da cadeia de montagem. Hoje, eu digo rapidamente, a máquina, em parte, o maquínico, digamos, porque não é a máquina física, o maquínico, ele parcialmente foi interiorizado dentro de nós e se tornou o nosso cérebro. A literatura de, que eu sempre li com paixão, de ficção científica, porque a literatura de ficção científica que trabalha, por exemplo, com ensaios econômicos ou sociais, ela estava sempre à frente, onde existiam as transformações sociais, na realidade. Não é por acaso que esta nova relação entre homem e máquina, que foi interiorizada pelo homem, não tem um conceito de ciborgue da literatura dos anos 70. Pensem bem, Blade Runner, por exemplo, como um filme, 1978. Imaginem quanto tempo já passou. E todo o problema das relações com a máquina, de como o maquínico se torna parte integrante da nossa vida, e é uma relação bionívoco, digamos, sujo entre o bios e o maquínico. Muitas vezes, o bio comanda o maquínico, ou tem a ilusão de comandá-lo, e muitas vezes, o maquínico que comanda um bios. Nós, já diziam Émile Platon, nós estamos em um contexto social de desenvolvimento como da esquizofrenia. A esquizofrenia entre uma parte do cérebro que se torna escrava do maquínico através das tecnologias digitais e informática, a digitalização da linguagem, a rotinização das práticas digitais, a criação de bancos de dados, de uso da linguagem digital, informática, é o mais simples que existe. É uma linguagem feita por dois sinais, binário. 0 e 1. É um código de 0 e 1. E é, esta é a grande capacidade de um lado da tecnologia informática, linguística, que está na base dos casamentos tecnológicos dos últimos anos, o ICT, que é a linguagem cria
modelos mecanizam os procedimentos comunicativos, taylorizam, e uma parte do nosso cérebro que está dentro deste processo se torna uma máquina, passivamente se torna. E depois temos o outro hemisfério do cérebro que deve ser criativa, deve ser ativa, deve produzir conhecimento, relações, cooperação social, inovação. E entre essas duas partes do cérebro, nós temos um conflito perene. É a nossa infelicidade, em um certo sentido. É o nosso ser esquizofrênico. As doenças mentais hoje se tornaram uma norma. E a difusão, no nosso dia a dia, nós temos que observar, temos que tomar uma droga, todas legais, as drogas químicas, uma para dormir, senão não conseguimos dormir. Mas de manhã eu tomo uma outra droga para estar acordado, porque tenho que ter uma performance boa durante o dia. É um up and down contínuo. Tudo junto, talvez o operário de massa estivesse melhor, porque quando ele terminava o trabalho, ele tinha 8 horas de tempo livre, 8 horas para pensar na sua vida. Hoje, nós temos a vida dentro do mecanismo produtivo, conscientemente ou não, diretamente ou não, que nós não sabemos mais. Se em um dado momento estamos vivendo ou estamos produzindo. Aqui aparece uma questão que eu analisei no livro Capitalismo Cognitivo e Bioeconomia. Aqui nós passamos, temos uma série de dicotomias típicas do Fordismo. A dicotomia entre tempo de trabalho e tempo de lazer, e a dicotomia entre o trabalho produtivo e improdutivo, produtivo que produz mais valia e a valor de troca, um trabalho abstrato, digamos, a categoria de marxiana. Mas o trabalho improdutivo, que produz o valor de uso, que é o trabalho concreto, hoje essas distinções não estão tão claras. Como recordava Quinhola ontem, nós pensamos em estar fazendo uma atividade improdutiva livre, quando no tempo livre estamos fazendo um chat, falando com os amigos no Facebook. Na realidade, estamos dentro de um mecanismo de valorização, produzimos nosso prazer, ok, mas também o valor de uso para nós, mas contemporaneamente produzo valor de troca. Porque nós, como consumidores, recriamos contemporaneamente valores que nos é expropriado. Quando nós vamos ao supermercado, por exemplo, e vamos ao caixa para pagar as compras, nós pensamos que estamos fazendo um ato de consumo que é a antítese da produção, porque nós compramos mercadorias que, através do consumo, serão destruídas de forma tal que serão reproduzidas novamente. E essa é a ideia comum do consumo. Enquanto hoje, quando eu vou ao caixa, se tem uma carta de cartão fidelidade, nós, no mesmo momento que pagamos e consumimos, fornecemos informação. Estamos dentro de um circuito produtivo, essas informações são utilizadas. Graças à tecnologia digital, são criados servers para isso. Existe uma disciplina da estatística, por exemplo, que se chama data mining. Como organizar o mining didático. E esta seria uma big data, etc., não é nada mais do que a produção de informação de dados através da vida normal, cotidiana, do dia a dia, nossa, dos indivíduos, que, porém, somos valorizados nesse sentido, não valorizados nós individualmente, somos valorizados no sentido que produzimos valor para os outros.
Eu me dou conta e desculpo com a tradutora porque eu estava pensando em seguir os slides. Eu comecei a falar livremente e o slide ficou no primeiro. O que eu disse, eu falei, estavam nesses slides. Vou parar então aqui neste. Porque tudo que eu falei, espero que esteja claro. Eu gostaria que fosse, que interessasse a nova filosofia destas novas formas de trabalho, que veem a vida colocada como um valor. Este slide, que deve ser comparado com a disciplina do trabalho fordista, no trabalho taylorista, nós temos uma tríade, uma hierarquia que tem um controle disciplinar direto, que se baseia na fragmentação das atividades, que é a fase de projeto, design, engenheiros técnicos, aqueles que podem acessar. Que frequentaram a universidade. Depois nós temos a produção executiva, que é o operário de massa, que não estudou, ele depende da máquina, que é menos, quanto mais menos instruído era melhor, não incomodava, não fazia greves, etc, etc. E esses dados têm uma cooperação, porque a cadeia de montagem é o fruto de uma cooperação que é medida por segundos. O cronômetro é o símbolo da cadeia de montagem. A estandardização era a simultaneidade, a coordenação de todas as operações, que, porém, é uma cooperação, uma coordenação que é passiva entre os trabalhadores, comandada e guiada pelas máquinas. Hoje nós temos, estamos em uma filosofia na dialética da questão do trabalho cognitivo relacional, que aqui eu permito fazer criar uma pequena polêmica com Lazzarato e também com Toni Neri, porque eles introduziram o conceito de trabalho imaterial. É um termo que eu não gosto, trabalho imaterial, porque me parece contraditório. Porque o trabalho, eu, quando jovem, comecei a trabalhar na cadeia de montagem, me lembro bem, porque depois daquela experiência eu pensei, estudar era muito melhor do que trabalhar na fábrica. E qualquer um entende isso se tiver essa experiência. O trabalho sempre é material, é sempre do nervo, sangue, coração e cabeça. Não pode ser imaterial. O corpo humano, seja corpus, como dizia Quinola ontem, ou Leib, ou vida, é sempre algo de fisicamente definido. Tanto é verdade que primeiro, antes ou tarde nós vamos morrer, esperamos que o mais tarde possível. Eu chamo o trabalho cognitivo relacional, que é mais difundido, onde temos a produção imaterial, a produção imaterial. E a produção imaterial é uma das características do capitalismo biocognitivo, está tomando mais, cada vez mais espaço, e são os setores da produção imaterial que estão ligados à saúde, ao ensino, à produção de sinais, a todas as atividades terceirizadas e avançadas, codificação, finanças, logística, coordenação das atividades através da tecnologia linguística e comunicativas. Todos são esses setores de produção imaterial que têm uma muito alta valorização. Desenvolvem hoje o papel
que no Capital de Marx, no capítulo 17, ele atribuía à grande fábrica manchesteriana, onde Marx tinha intuído como uma previsão única o desenvolvimento das formas tayloristas de trabalho num contexto, na época, onde as pessoas que trabalhavam no Manchester era 10% dos trabalhadores, poderiam, era quantitativo este dado. Hoje, aqui no Brasil, mas também na China, na Índia, nos países BRICS, a cota, o peso de trabalhadores cognitivos relacionais supera os 10%, é quase 30% ou 35%. E nos países tipo Estados Unidos, 60%. Neste contexto, nós temos elementos que organizam a cooperação social, é a língua, é a comunicação. É isto que fazem as tecnologias da informação, colocar as pessoas em condições de falar entre seres humanos. Internet, por exemplo, todos nós estamos ligados com o iPhone, com a tecnologia digital. Mas não somente falar entre seres humanos e seres, mas também falar entre seres humanos e máquina. Como são estruturados os processos de produção materiais, por exemplo, através de sistemas CAD, CAI, CAM, a robótica e tudo isso. E essa comunicação que está na base dos mecanismos de produção de trabalho é necessária uma cooperação social. Uma cooperação social que pode ser gerenciada do alto, de cima, ou auto-organizada, conforme os contextos. Eu acredito pessoalmente que seja tendencialmente mais heterodireta, ou seja, organizada de cima, enquanto subjetivamente o sujeito que faz parte percebe como uma atividade auto-organizada. É o conceito do trabalhador autônomo, por exemplo, onde temos uma parte no livro de Eduardo Lavalle sobre a nova ordem neoliberal. E que na Itália nós experimentamos o conceito de trabalho autônomo de segunda geração, terceira. Que dentro de um mecanismo onde, através de processos de identificação do trabalho, individualização, onde são gerenciados, por exemplo, o aprendizado é, sem dúvida, algo individual, porque cada um de nós é uma singularidade. E ainda por sorte, porque senão, se, por exemplo, alguém gostaria que todos fôssemos lobotizados ou iguais, como ciborgues, por exemplo. Na realidade, isto nunca poderá acontecer. Nós somos singularidades, somos únicos. Aí temos uma formação em relação àquela operária que era submetida à máquina de forma direta, imediata, contextualizada. Os processos de aprendizagem geram esse acúmulo, o potencial das tecnologias digitais. E criam relações, são os network economies. E aí nós temos também uma série de características do processo de organização do trabalho. Temos a individualização dos contratos de trabalho. Temos o problema da crise dos sindicatos tradicionais, que não conseguem organizar formas coletivas de trabalho, enquanto agora ela tende a ser individualizada. Antes era coletiva, agora individualizada. Aí temos um problema, digamos, porque se dizem e te ensinam na universidade, campanhas da mídia, através de mecanismos como mérito,
ser reconhecido socialmente, fazer valer a tua individualidade. Eu estou muito ligado ao conceito da individualidade. Este era o conceito, fazer com que a minha individualidade seja reconhecida. E a luta que nós fizemos nos anos 70, digo, 80 na época, na Itália ou em outros lugares, quando observamos, tínhamos aí a rejeição ao trabalho assalariado. Nós não queríamos trabalhar na fábrica, porque era a morte da individualidade. Nós queríamos que a nossa capacidade, os nossos estudos, a nossa criatividade, nossos desejos pudessem ser expressos livremente. E isso colocou em movimento mecanismos, que me lembrei até mesmo ontem, que levaram à gestão dessas individualidades, esta potencialidade. Com o desenvolvimento do pensamento ordoliberal, mais que liberal, transformou em individualismo. E entre individualidade e individualismo temos uma grande diferença. O individualismo é uma forma de governança da individualidade. O individualismo é o dark side, como dizia Pink Floyd, mas o dark side da individualidade. E é um dos mecanismos de controle da performance do trabalho. Nós temos uma divisão cognitiva do trabalho, uma reprodução social. Aqui nós temos produção também. Reprodução da vida humana, da socialidade, das relações humanas, o que sempre existiu na comunidade humana, porque o ser humano é um animal relacional, ele se relaciona. Porque tem a propriedade da linguagem, ou porque é um animal público, como dizia Aristóteles, mas é sempre vive em grupo, tem uma reprodução social neste conceito, que na época do Fordismo era tempo e trabalho, o trabalho das mulheres que estavam em casa eram improdutivos, hoje é produção social. E aqui temos toda uma análise, um pensamento do neofeminismo, digamos, da Judy Butler até Nancy Fraser, Silvia Federici, Cristina Morini, etc. E temos o tema da feminization of labor, a mulher que entra no trabalho porque que ela é mais adaptada com o seu tipo, com o gênero, a atividade social, as atividades sociais. A economia doméstica, que é o termo onde derivou o termo da economia, onde se mistura o local com uma organização de trabalho global. Aqui nós temos questões, poderíamos falar por dias a fio, problemáticas que deveríamos ter que estudá-las uma a uma, mas no processo onde as faculdades vitais entram em valorização, elas são mercantizadas. Existe o processo de mercantização da vida, do corpo, do aparecer, da tatuagem como forma de imaginação e de apresentação de modelos de modelação do corpo, do piercing, modalidades sujeitas à moda, etc., mas que valorizam o corpo não somente através das roupas, como a indústria da moda, mas também como apresentação física. O corpo, fazer ginástica, estar bonito, agradável, todo esse aspecto do tratamento do corpo como forma de manifestação de si mesmo. E contemporaneamente, da mente, do cérebro, da capacidade sensual, relacional e assim por diante. Aí nós temos formas de consumo que se torna produção. Temos as formas onde o espaço se torna cada vez mais um âmbito de valorização. O espaço físico, não somente poderemos falar também daquilo que
Eu falo no trabalho mal comum, no livro, faz parte da vida tudo isso. Parte da vida, um dia de trabalho tipo, por exemplo, ele é dividido entre atividade de trabalho, se a pessoa estiver trabalhando, não estiver desempregada. E atividade produtiva chamamos labor. Onde o seu significado é já explicativo, porque labor, do latim, quer dizer cansaço, dor, tortura. São conceitos não muito positivos. Porém, nós temos as línguas no mundo, na China também, que existe uma outra palavra para entender o trabalho humano, que é o termo ópera, que vem de opus, como o working, werking em alemão, que indica atividade criativa, artística, que produz valor de uso, aquela que não é mercantilizada de forma capitalista, ou não era, ao menos. Depois nós temos o tempo livre, o lazer, e depois temos o tempo da brincadeira, uma atividade muito importante. O tempo livre, que será da escola grega, era aquele do conceito latino de ócio, que é um valor positivo no tempo naquele tempo. Era uma negação do ócio. Eram os escravos que não aceitavam. Era um negócio que hoje se tornou a rima do comércio, no caso, o conceito de negócio, as atividades comerciais. Todas essas palavras, esses tempos, eles estão convergendo em direção ao labor, em formas diferentes, e convergem de uma forma a prestação de trabalho, onde o tempo livre se torna tempo de produção, o jogo, a brincadeira se torna produção, o ócio, o tempo opus, working, se torna tudo produção, e o labor continua sendo um tempo de produção, mas ele é melhor, ele perde um pouco do peso. Nós temos, paradoxalmente, uma situação onde se fala de aumento do desemprego definido como trabalho, somente aquela. Por isso, falamos de fim do trabalho. Quando o trabalho entendido como um senso mais extenso e sem fim, este coloca em movimento o mecanismo de não remuneração, não consideração, porque nós estamos habituados no contexto jurídico e das relações de sindicato que somente o labor é remunerado. O opus, ócio, o jogo, a brincadeira não são remunerados. É um trabalho gratuito, mas não é free working. Eu chamaria de ao pé de labor. Existe uma diferença no inglês entre prestação voluntária livre e estar submetido a um trabalho gratuito em vista de resultados possíveis futuros. E isto introduz um conceito de precarização. Hoje, a precariedade é a condição do trabalho contemporâneo. A precariedade existencial, porque é de vida, não é somente precariedade do momento em que se trabalha, porque é um contrato com um tempo determinado ou que vai terminar, exatamente uma precariedade de vida. É um processo estrutural. Ele tem a ver com qualquer tipo de contrato. Ele é generalizado, porque ele está em todos os setores em condições de trabalho, mas ele é percebido como pelo sujeito de forma individual. Cada sujeito percebe a sua condição de precariedade de forma diferente do outro sujeito. É uma condição comum, mas não percebida como comum. É um processo de individualização. E hoje, a nova tendência em muitos países
institucionalizar a condição de precariedade como norma e não mais como uma exceção. O estado de exceção de trabalho, poderíamos dizer como Agamben, que tem a precariedade dos anos 90, nos anos 2000, todos os pedidos de flexibilidade do mercado de trabalho, etc., hoje chegou ao seu fim e ele é institucionalizado, é norma. E se abrirmos outras fronteiras, por exemplo, do trabalho gratuito não pago, que está aumentando na Europa e nos Estados Unidos também, não sei aqui, está aumentando muito rapidamente. Se esta é a situação de partida, como vai acontecer com o governo? Como o governo vai organizar isso, por exemplo? Eu aqui introduzo, nos meus últimos 5 minutos que me faltam, o conceito de um novo conceito de subsunção, porque esta forma de trabalho relacional que tem essas características, ela é subsunta ao capital de forma com modalidades que apresentam novidades em relação ao passado. Marx, nós vimos, ele apresenta duas modalidades de subsunção, real e formal. A subsunção formal permite extrair valor alargando, aumentando a esfera do trabalho produtivo, a base da acumulação. Falando de Marx sobre o seu dia de trabalho, por exemplo, se eu aumentar o dia de trabalho de 8 para 10 horas, este momento de 2 horas a mais de trabalho cotidiano, visto que eu utilizo 4 ou 5 horas para pagar os trabalhadores, 1 hora me aumenta, então, a mais-valia e aumenta a mais-valia, exatamente. Não é por acaso que nos últimos 30 anos a economia ex-fordista aumentou o tempo de trabalho. Este é um fato estilizado, confirmado por todas as estatísticas. É um processo de subsunção formal que nós vimos nos últimos anos, que não existia no tempo do fordismo, caracterizado sobre a subsunção real. Isto é, o aumento a produtividade, o trabalho, porque eu faço com que no mesmo tempo do trabalho o trabalhador produza mais. E no mesmo tempo de trabalho, utilizando novas técnicas, aumentando os ritmos de produção, etc., etc. Hoje nós temos formas de subsunção formal, quando o aumento do dia de trabalho, das horas de trabalho, engloba o tempo livre, o tempo de brincadeira, o tempo do não trabalho, ou das atividades artísticas, por exemplo. Hoje, o dia de trabalho verdadeiro é, mediamente, considerando que dormimos 6, 7 horas, mas também durante o sono estamos sonhando e produzimos ideias que talvez de manhã vamos reutilizá-las. Nós temos estresse, pesadelos, não conseguimos dormir porque estamos preocupados, tudo isso. Então, nós temos potencialmente um tempo de trabalho, um dia de trabalho de 20 horas sobre 24. Alguns que estão desempregados, por exemplo, não recebem nada. Outros recebem, são os privilegiados porque têm trabalho, 8 ou 7. Hoje, a capacidade de abuso temos no trabalho, da vida, um tempo de vida colocado em produção para o valor, que não é certificado e reconhecido como tempo de produção. Com o trabalho produtivo, ele é submetido a uma. Não é submetido a uma remuneração. Então, aí temos a questão da renda básica como remuneração, como renda primária, não como assistência.
mas como remuneração de uma atividade de vida produtiva que produz valor e que está na base da contratação vigente, das leis vigentes ou do modus pensante da cultura dominante, não é considerado produtivo. E estas formas de subsunção formal, que se explicam também quando temos atividade de consumo que é produtiva, de produção, também tem a sua... A vida se torna produtiva. É uma grande, nos últimos 30 anos, um grande retorno de formas de acumulação original, usando a terminologia marxiana, que aumentou a base da acumulação. Porém, estamos em presença de subsunção real. As tecnologias linguísticas, sobretudo colocando o cérebro a trabalhar, as experiências, relações, aumentam a intensidade da produção imaterial. Graças à linguagem digital, aos programas de dados, softwares existentes, nós fazemos em um minuto aquilo que nós precisávamos de um dia antes. Isto quer dizer intensificação dos ritmos, mas isso acontece tanto no trabalho cognitivo relacional, como nós temos que ver com o computador, com os dados, gestão da comunicação, trabalho do dia a dia. Pensem, por exemplo, na velocidade, no aumento da velocidade da palavra. E acontece também na produção do CAD, CAI, robótica, etc. E aí nós temos a presença da subsunção real e formal. Mas nós chamamos também aquela subsunção vital da vida submetida ao capital, não é puramente a simples soma. É o resultado exponencial da mistura entre momentos de subsunção real. Estou no computador, por exemplo, estou produzindo, e momentos de subsunção formal quando estou no computador, mas estou no Facebook, por exemplo, ou estou fazendo atividades de relação, ou aprendendo algo. E isto cria um problema enorme em relação aos teóricos da teoria do trabalho, valor. Perde, assim, a eficácia do momento em que, transformando-se em teoria do valor vida, porque a vida é atividade de trabalho, não tem mais condições de dar uma unidade de medida do tempo de trabalho. Nós não temos mais condições de medir o tempo do trabalho. Quanto trabalhamos por dia? Hoje eu trabalhei tantas horas. Quanto trabalhamos em um ano? Nós fizemos perguntas, entrevistas, pesquisas sobre isso. Nem o trabalhador da fábrica não tem mais condições de dizer o quanto trabalha. Pensem, por exemplo, que o trabalhador do Google, que colocaram serviços gratuitos para transporte de casa, por exemplo, a 5 km de distância, e nos ônibus colocaram algumas computador, internet, que durante o tempo de transporte, que é um tempo não pago, eles estão conectados e produzem. É um clássico exemplo este. Existem milhares de novas modalidades de organização do trabalho neste sentido. E esse tempo que não é medido, não existe a unidade de medida do valor, e isso é um problema teórico de grande proporção. Vou terminando dizendo que dentro deste mecanismo, onde a subsunção vital é explicada e é submetida à governance, temos três instrumentos principais. Foram já falados ontem de manhã por Andrews, que é o primeiro mecanismo do débito, da financiarização, que nós falamos também, a violência dos mercados financeiros. O débito não é somente um conceito macroeconômico. Ele é importante. Saibam, por exemplo, que na Europa, quando a violência para inserir nas constituições europeias o balanço, a redução do débito público, a introdução de políticas de austeridade,
todos os efeitos em nível social de controle da força de trabalho, o caso da Grécia, etc., etc., não é somente neste nível que temos a questão do débito como instrumento de governança e de regulação da subsunção vital. É um nível micro individual. A psicologia individual leva ao desenvolvimento de culpa quando tu deves. Vocês sabem melhor que eu que em alemão débito e culpa usa-se a mesma palavra. É o conceito de dever. Dever estar ser sujeito a algo, alguém, a uma forma de dependência. Depois nós temos o outro, que é a precariedade. Ele vem de prete em latim, que é reza. Aquele que é precário, é quando ele pede, quando reza, ele está em condições de dependência. E a precariedade hoje é a incerteza, a diminuição da renda, incapacidade ou impossibilidade de programar a sua vida, e leva a formas de autocontrole, autodisciplina, em nível individual. Eu sei que isso não posso fazer, porque eu sou um precário, depois não renova o meu contrato de trabalho. Eu não vou falar nunca em greve ou em hora extra. Eu estou na universidade, por exemplo, eu quero me tornar professor. Eu sei que algumas coisas eu posso escrever em algumas revistas e ao invés de outras, porque se sou muito heterodoxo, eu não vou passar no concurso, porque eu estou em condições de dependência. E este mecanismo autocontrole, que nível se torna um controle social de Alain Deleuze. E a última, depois então termino, é a construção do imaginário, terceiro mecanismo, que leva, que intervém nos mecanismos do conhecimento, da instrução, da educação, a privatização dos saberes, a meritocracia como forma de divisão, sem dar-se conta que se sobre 100 uma pessoa tiver sucesso, ela tem exatamente porque 99 não tiveram sucesso. O verdadeiro sucesso é ser reconhecido e ser merecer algo, produz divisão e segmentação, produz exclusão. Este é o mecanismo que todos nós esperamos e pensamos que nós teremos sucesso. E talvez vamos fazer dumping social, competição contra os outros. E aí a vontade de fazer com que a nossa individualidade seja melhor se torna competição, individualismo, darwinismo, seleção. E isto leva, todos esses três mecanismos levam a um processo que eu chamaria de subjunção. Nós falávamos ontem de subjetivação. A subjetivação não é ativa e positiva, tomar consciência de si, um empowerment. A subjetivação pode se tornar sujeição, que impede tomar consciência. Se uma pessoa não toma consciência das suas condições, ela é impedida de desenvolver algo como a resistência, é um subjugation social. E existe um processo de escravidão verdadeira, mental. É uma escravidão mental, psicológica e maquínica, de dependência das novas máquinas, do novo capital fixo que está dentro de nós, mas também mental, do imaginário, etc. Eu encontrei esta escrita que diz: a escravidão evoluiu, hoje ela se chama internship não remunerado, ou seja, trabalho gratuito. E aqui a discussão se abre sobre isto como
analisando através dos processos de pesquisa, análise, o problema da recomposição, da ruptura dos mecanismos de individualização, como o espiral do débito e da precariedade, o direito à insolvência, o direito a uma renda de base, uma renda básica como uma arma, instrumento, como para estarmos contra a incerteza da vida, que a precariedade leva o acesso ao commons do conhecimento, ao anti imaginário, contra imaginário. E com isto, eu agradeço. Obrigada pela atenção.